Tudo bem com vocês? Comigo eu estou bem, graças a Deus. Vou iniciar hoje mais um vídeo aqui no canal para vocês, né? Hoje o vídeo vai ser organizando aqui, tirando as cortinas para lavar e também vou mostrar um pouquinho do meu dia para vocês, minha rotina de dona de casa, né? Que dona de casa sempre tem serviço, alguma coisa para fazer e a gente não para. Então vou mostrar aqui um pouco para vocês. Vou lavar também umas roupas e primeiro vou lavar uma loucinha que está aqui na pia para eu subir e lá na área de serviço e lavar as roupas com vocês. Então vamos me acompanhar. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. As the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night. Gente, agora eu vou, né, recolher aqui as cortinas, essas daqui, né, que já estão no varal, estão bem secas. Lavei essas ontem, aí agora eu já vou lavar as outras para secarem. Estão tudo sequinha, gente. Seca, seca, que estão duras. Seca do sol, o sol tá muito quente aqui. Eu já vou guardar dobrada para... Pra não amassar tanto, né? E vai ter que depois passar. Está um sol muito gostoso aqui em cima. Muito gostoso. Maravilhoso o sol. E essas cortinas são muito grossas. Elas precisam de muito sol, né, para secar. Aí eu já recolho para pôr as minhas depois. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. Dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded?
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Um pouco o sabão, senão depois joga fora. E a cortina eu vou deixar aqui batendo também um tempinho. A cortina é, tá quase não tá tão suja assim não, é mais é pó mesmo da obra, aí fica assim. Aqui a gente vai fazer reforma, aí suja bastante de pó, mas tá um sol tão gostoso aqui, porque ontem o dia foi inteiro de chuva, o dia inteiro de chuva ontem, mas hoje tá esse sol, aí eu vou deixar de molho, que aí quando eu voltar, já passou um pouco o sol aqui também. Também lavar roupa no sol muitas horas não dá, né? Não tem como, né, gente, lavar roupa no sol quente. Não tá tão quente, mas é ruim, né? Eu gosto de lavar roupa aqui em cima, porque aqui em cima é bem espaçoso. Mas minha área de serviço é lá embaixo. Mais pra frente eu tô pensando de colocar minha máquina de lavar aqui e a minha pia. Vai ficar duas pias aqui. Eu vou deixar aqui de molho, depois eu volto pra dar uma esfregadinha. Tá um sol, gente, maravilhoso, mas não dá pra ficar muito tempo no sol lavando roupa não, né? Que
o corpo da gente começa a esquentar. Aí, gente, eu vou agora almoçar. E aí depois eu venho aqui, vou deixar de molho e venho enxaguar as roupas, porque o sol tá quente aqui, hein? E é porque agora é quase 2 horas da tarde, né? Então o sol, esse horário, tá aqui. Mas de manhã ele tá pra lá, né? Aí, quando eu vim daqui a pouco, ele já baixou mais. Já mudou a posição. Então eu vou descer, aí eu vou almoçar. Aí depois eu venho aqui, enxaguar o restante da... As roupinhas são pouquinhas, que eu lavo roupa quase todos os dias. Eu não gosto de deixar juntar roupa, não, gente. Não tenho paciência de deixar juntar aquele montão de roupa, não, porque também, né, eu gosto de lavar umas na mão e outras no tanquinho ou na máquina, né? Mas a minha máquina quebrou, eu tô usando essa por enquanto até comprar outra. Mas eu esfrego na mão mesmo. Por isso que eu deixo de molho um pouquinho, então isso leva muito tempo. Então agora eu vou almoçar, quando eu voltar, vou enxaguar. Voltei, gente. Já almocei. Graças a Deus, tô com a barriguinha cheia agora. E vamos cuidar, né? Que é como diz, saco vazio não fica em pé. Então, agora que eu já comi, já tô já abastecida, agora vou cuidar aqui na vida, senão a hora passa e não faço nada. Já ficou bastante de molho. Bora tirar esse sabão dessa partida. Muito as roupas. E aí a gente já dissolve aqui na água. Aí eu coloquei bastante, viu, gente, sabão. Agora que eu estou vendo aqui, muito sabão e pó coloquei. Ele é maravilhoso, muito bom ele. Eu compro logo de 5 litros, que é pra durar bastante. Gente, o sol, ó, já tá passando daqui da área. Tá gostoso, ó, não tá nem queimando. Elas não estavam muito sujas, não, porque eu lavo sempre essas cortinas. É mais o pó mesmo da reforma. Toda hora sai pó, corta a parede pra colocar a tomada, marquita. Então, faz muito pó na cortina. Na cortina não, na casa toda, né, também. Thank you.
lá para umas 4h30, 5 horas. É por aí. Elas já estão quase secas, mas eu acho que eu só vou recolher amanhã. Para secar bastante. Porque todo dia aqui pega sol quando não chove. Aqui os baldes, graças a Deus acabei por hoje, né? Essas roupas, espero que dona de casa nunca fica sossegada, né? De coisa pra fazer. Vou organizar os baldes e secar um pouco aqui o chão. E por hoje é só de roupa. Tem que levar dois baldes lá pra baixo. Essa água. Vou deixar aqui. Esse também vai ficar aqui para lavar. Eu sempre deixo água, gente, para lavar a área de serviço. Aí eu vou levar lá para baixo essas coisas e dar uma secadinha rápida. Gente, sempre quando eu lavo roupa, toda vez que eu preciso descer essa escada, é um sacrifício, né, gente? Eu desço várias vezes essa escada. Tem vezes que eu desço quatro vezes, às vezes eu desço mais vezes, porque tem que pegar sempre coisa lá embaixo, eu acabo esquecendo. Aí eu desci com os baldes, tem que levar os baldes, tem que levar os produtos pra baixo, né? Então, é sempre assim, ó. Vou subir de novo para pegar outra coisa que eu tinha esquecido. Então, gente, já desci lá das roupas. E agora vou lavar essa loucinha pouquinha do almoço. Que só era eu mesmo, que tava aqui meu marido. Minha filha não tava aqui para almoçar. É, tá de férias. Aí saiu. Só eu e meu marido que estamos aqui, então é pouquinho a louça, né? Quando é duas pessoas. Só que quando abrir, é só casca. Tenho certeza que quando abrir, ela só tem casca dentro. Que a maioria delas estão vindo assim ao grande, mas a maioria é casca.
eu vou passar só o pano aqui no chão rapidinho, coisinha básica, né? Como eu tinha lavado a louça, já deixei a pia toda limpinha, como vocês estão vendo, né? Agora eu só vou limpar o chão rapidinho aqui. Deixei tudo limpinho que eu vou sair, vou na minha irmã, então eu gosto de sair e deixar tudo limpinho, porque quando eu chego cansada, aí já tá tudo em ordem, tudo limpo. Finalizar esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Meu muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.